Hey, hey, amigos! Aqui quem fala é o Goodenauti, trazendo mais um vídeo para vocês. E hoje, meus amigos, mais um episódio de Among Us. E hoje, meus amigos, mais um episódio de Esconde-Esconde. Só que dessa vez vai ser muito mais escuro e vai ser legal. Então, vamos pro vídeo que vocês vão entender como vai ser. E bom, meus amigos, eu sou inocente. Um impostor vai ser aquele que vai pegar nós. Qual é o diferencial hoje, galera? O impostor vai poder sabotar as luzes e nós não podemos mexer nas luzes enquanto ela estiver sabotada. Então vai ser mais escuro ainda. Pronto, ele acabou de sabotar ali as luzes e começou a brincadeira. É agora que o esconde-esconde começa a valer. Então, assim, o tempo que ele tem para sabotar é o tempo como se fosse um impostor contando, batendo o cara, sabe? E todo mundo tá correndo pra fazer as testes e se esconder. Então vamos nessa. A única coisa. Que o impostor pode é sabotar as luzes, galera. E nós temos que fazer as testes. Bom, ele pode eliminar a galera, então tem que tomar muito cuidado porque ele tem 10 segundos de cooldown, então é bem pouco. Então, se ele chegar perto e eliminar, já era. Você já foi pego e já está fora da partida. Bom, eu tenho alguma coisa para fazer na elétrica? Nossa, o amarelo já se lascou. Meu, tem um monte de corpo que não dá para ver direito. Tem um. Eita, caramba, será que é ele? O que, que eu tenho para fazer na elétrica aqui? Ah, não dá para ver direito, por isso dá para usar. Tá, deixa eu aqui fazer esse rapidinho. Uhum. Corrida contra o tempo, galera. Nossa, esse esconde-esconde tá sendo bem mais hardcore. Olha isso. Não dá para ver ninguém. E bom, os inocentes não podem reportar o corpo e também não podem apertar o botão, porque nós precisamos do impostor para brincadeira valer a pena, né, galera? Então nós temos que apenas se esconder e fugir fazer as tasks. Então vamos nessa. 3 4 5 6 7 8 9 10. Beleza. Tô terminando minhas tasks já. Eu acho que, eita, eu acho que o Rosa é impostor, não sei, pode ser que seja. Bom, deixa eu fazer, não, não tem tá que estar me confundindo, cara. É bom deixar as luzes desligadas porque confunde um pouco, atrapalha a galera. Será que ele tá conseguindo eliminar todo mundo já? Nossa, ferrotei o pilote para fazer. Bom, eu mantive as cinco tasks curtas. Então tá a mesma coisa do último vídeo de esconde-esconde. Eu só acrescentei que o impostor pode sabotar apenas as luzes. para daí ficar mais escuro pra nós, galera. Eu não sei se fica muito escuro para ele também. Eu acho que não. Não me lembro direito. Porque eu lembro que quando o sabotador sabota. Eu não sei se fica escuro para ele, mas que. E... Eita, é o laranja! Eu fui pego, mas consegui terminar minhas tasks. Então tá tranquilo. Quantos faltam? Ó, o bom é que quando você vira a fantasminha, você consegue ver a ah, galera aqui. Ó, Hot Venus, o Biscoito GD. Deixa eu ver aqui. Ó, O laranja é o impostor. Eu acho que falta pouco, galera. Quem será que tá faltando? Vamos ver aqui. É só task curta? Então o Mad Bay e é task longa. Aqui tem uns curta, que é na elétrica. Será que a pessoa tá escondida? Oh, olha aqui, temos o rosa. O rosa, eu acho que ele tá se escondendo. O rosa tá se escondendo. Beleza. O roxo tá por aqui. O roxo ele vai fazer alguma task. Eu acho que o roxo já terminou as tasks, galera. Eu acho que ele já terminou as tasks. Vamos ver. Depois eu vou fazer uma pequena configuração. Então é os dois últimos, galera. É os dois últimos. Ah, não, tem um samuca aqui também. O verde. Olha só, ele tá ali escondido. Os três estão escondidos. Cadê? Deixa eu ver se a galera tá aqui ainda. Bom, eu acho que falta fantasma para terminar, né? Eu já terminei os meus. Ainda bem. Será que precisa fixar as luzes para terminar as tasks? Ou será que realmente é, eu acho que não, acho que não tem nada a ver porque as luzes é uma sabotagem. Será que ela, sei lá, se torna uma tesque e o laranja vai pegar alguém agora? Vai pegar alguém agora? Ele viu ali o roxo. Ele viu agora o rosa, ele tá perdido. Ele não tá conseguindo enxergar porque ambos estão com a mesma quantidade. E o pegador ganhou. Eu pensei que nós iríamos vencer, mas ele ganhou, galera. Então vamos nessa. E bom, meus amigos, vamos para mais uma partida e finalmente eu sou o impostor. Então o que eu tenho que fazer logo de cara? Eu tenho que sabotar as luzes e os inocentes não podem consertar as luzes. Porque nós precisamos que o jogo fique bem escuro, galera. Então vamos nessa. Ó, já tem uma galera aqui. E bom, eu vou fingir que eu vou fazer task. Eu vou dar um tempo, né? Tô lá contando: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Contei. Agora eu vou atrás da galera. Eles já estão fazendo as tasks freneticamente. Então vamos ver. Opa, já foi um aqui. E como que tá o tempo, galera? A mesma coisa. A única coisa que eu mudei é que eu aumentei 0.5 vezes. O cara sumiu, mano. O cara. Que isso? O cara sumiu. Toma também, azulzinho. Tomou na jabirasca. Vamos subindo aqui. Vamos ver se tem alguém na elétrica. Opa, ômega, vem cá. Olha só isso. Vai tomar e. <laughs> Tomou-lhe um ômega facada, galera. Olha só o tanto de gente aqui. E aí, biscoito, tudo bom? Olha esse biscoito, GD, o Goldenote Pim! Opa! Olha só que nós temos aqui. <laughs> corre, isso, corre, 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 Goldenote, corre, Goldenote. Eu não vou conseguir pegar ele. Beleza, sabe o que eu vou fazer? Ele foi correndo para lá. Eu vou entrar na tubulação, vou pegar ele lá em cima. Será que eu consigo? Deixa eu ver. Entrei. Saí. Olha ele aqui, ó. Olha ele aqui, cadê? Opa! Peguei mais um aqui. Ok, quantos falta? Aqui, o G. Ó, o G. Vamos ver no que vai dar. Opa, beleza. Ele tá aqui, ó. Tem que ir atrás dele, entendeu? Achou? Vai atrás e dá-lhe a facada. Cadê o outro? Não sei onde tá o outro. Bom, eles continuam fazendo as testes fantasmas, então eu tenho que correr atrás da galera, encontrar e eliminar. Por isso que o esconde-esconde aqui desse game é tão frenético, porque você tem que ser mais rápido e finalmente pelo menos conseguir ser um impostor agora, pegando a galera, galera. Muito bom, muito bom. E bom, meus amigos, agora eu sou inocente, mas já valeu o vídeo porque eu consegui ser pelo menos impostor uma vez e a chance é muito pequena, sabe por quê? Porque é um de 10, galera. Então, nossa, eu ter sido escolhido foi muito bom. Então vamos nessa, galera. Vamos aqui fazendo. E vocês viram que. O impostor, quando o cara sabe jogar e eliminar todo mundo, ele já sabe aí eliminar todo mundo rápido, entendeu? Então por isso que eu deixei Tesques curtas, que são cinco Tesques, porque eu acho que tá bem justo e bem balanceado para ambos. Só tem que ser rápido e quando vira fantasma, tem que continuar fazendo para ajudar os inocentes que estão vivos. Então eu achei que ficou muito bom a ideia, galera. E eu fiquei muito feliz de ter tido essa ideia de esconde esconde assim e ter feito alguns aprimoramentos para deixar ele ainda melhor. Por conta de cortar a luz Falar para o sabotador cortar a luz Para ficar mais escuro ainda Que deixa mais frenético Porque olha isso Olha o campo de visão que nós temos É uma bolinha, galera então a única coisa que nós temos aqui é que confiar no nosso mapa e com a sorte, porque o impostor pode chegar e tal. E vocês viram como que fica a minha visão, fica boa. Então assim, a minha visão não é afetada pela sabotagem das luzes, apenas dos inocentes. Então muito bom, né, galera? Tem um corpo ali. Deixa eu ver quem é esse corpo aqui. Olha, não dá nem para ver o corpo, galera. Não dá para ver o corpo. Simplesmente dá para reportar, mas não dá para ver o corpo. Caramba, cara, vamos fugindo. É o azul. Corre! Caramba, não dá pra ver nada. Vou continuar fazendo. É o azul escuro. Deixa eu fazer aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Deixa eu ver se eu termino o meu aqui. Fazer lá os meteoros. Show, galera. Vamos nessa, correndo. Correndo com outro tempo. Beleza, aqui vamos fazer... Beleza, terminei minhas tasks, ok? Deixa eu perguntar pra galera. Perguntei para ele se eles terminaram as tasks e falei para terminar as tasks a gente ganhar, né? Porque terminando as tasks, ele perde e fica nessa corrida aqui, ó. O Hot Venus ele é bom, ele sabe jogar, ele sabe, só que tem que encontrar a galera, né? Nossa, pegou mais um aqui no pulo do gato. Esse do Download é o que ferra. E não tem como, porque ele é considerado como uma task curta, então não tem como retirar ele, sabe? Ele tem que estar tá ali para ser balanceado. Bom, o ômega deve ter terminado para ele ir as câmeras, né? Não sei se dá pra ver com as luzes desligadas. O laranja se lascou ali agora. E vamos nessa, ó. O biscoitinho tá aqui escondido. Boa. Quem termina esse esconde, galera, tem essa vantagem. Porque daí dá para fazer mais um se lascou. <laughs> e beleza, meus amigos. Sou inocente de novo. E vamos nessa. Vamos fugir daqui. Ai, tem um aqui para fazer. Eu tenho certeza que é ele. Do download. Será que dá tempo? Ou será que eu já vou ver a fantasma? Eu espero que não. Eu espero que não, galera. Bom, vamos nessa Beleza, deu tudo certo Deixa eu fazer o upload Se eu terminar esse, já era, galera Então vamos nessa, ó Fazer aqui Upload E bora Depois a gente vai fazer os mais rápidos que tem E vai ser GG, galera Vai ser GGzinho esse daqui, galera Quem será o impostor agora? Quem será? Qual é a cor? Da última vez foi azul Aí depois foi eu, que eu sou o preto Alguns outros, né? Deixa eu ver aqui Tem alguma coisa para fazer aqui, não tem? Ah, é no shield eu confundi as coisas aqui. É o shield, ó. Beleza. Fiz aqui o shield. Deixa eu ver. Elétrica. Deixa eu ir... Era a Ingrid, só que ela caiu. Ela caiu. E olha que maravilha, meus amigos. Caramba. Eu fico muito feliz. Eu fico muito feliz. E, ó, a contagem seria já eu batendo o cara, ó. Tá diminuindo. Assim que acabar, eu vou correr atrás da galera. Então vamos nessa, ó. Acabou. Ok. Sabotagem. Posso mexer nas luzes. E ok. Dá o tempo. Tomou já. Vai ficar parada e já tomou, né, mano? O cara tá distraído. Toma do Godenotezinho né? Olha só. VTG dele. Sumiu. Eu diminui o campo de visão do impostor de novo, galera. Eu coloquei 0,25. Dava para ver muito. Então, por exemplo. Os inocentes já vêm bem pouco, né? Porque diminui a luz ali. Sabota a luz já era. Então eu tive que diminuir também aqui pra dar certo. Opa, amiguinho! E aí, biscoitinho, tudo bom, biscoitinho? Ô, oh, biscoitinho, vem aqui. Vamos fazer o win-yang aqui, ó. Olha que bonitinho. O preto e branco caminhando juntos e. Tem! Vai ficar junto aqui com o amarelo. <laughs> Onde estão os outros? Onde será que está os outros? Vamos ver, deve ter alguém aqui no shield? Não tem ninguém. Então vocês podem ver ó, que ficou um pouco mais justo, porque se eu deixasse no 5, eu teria um campo de visão muito maior, né? Então eu tive que colocar 0,25 para ficar justo. Eu tenho um campo de visão até que legal para ser impostor. Porém, os inocentes, como está muito menor, tá aquela, só aquela bolinha por conta de sabotagem, aí fica justo, né? Então vamos nessa, galera. Vamos nessa. Será que tem alguém na eletricidade? Eles estão fazendo as testes, cara. Eles estão jogando bem. Deixa eu ver, não tem ninguém aqui. Não tem ninguém aqui. Eu posso entrar aqui tranquilo para sair aqui. Maravilha. Deixa eu ver, tem alguém escondidinho aqui. Não tem ninguém escondido aqui. Quem? Opa! Opa, tomou ele ali numa facada. Vamos ver. Eles estão fazendo como fantasmas. Então é corrida contra o tempo aqui. Vambora. Tem alguém escondido aqui? Será? Eu tô entrando aqui só para ver se tem alguém escondido. Vamos ver se tem alguém na, na elétrica aqui. Não tem ninguém na elétrica. E agora? Nossa, eles estão quase terminando as testes. Eu não sei onde eles estão. Não, aqui, miserável. vi aqui. Eu tenho que chegar perto. Eu tenho que chegar perto. Eu tenho que chegar perto. Boa, galera do céu. Consegui pegar no finalzinho. Ele tava correndo muito e faltava muito pouco pra eles terminarem. Muito pouco. Então é isso, meus amigos. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais um episódio de Esconde Esconde. Hoje eu aprimorei um pouquinho o esconde esconde Coloquei aí para que o impostor pudesse sabotar as luzes. E assim facilitando para que ele consiga eliminar todo mundo. E os impostores ganharam muitas hoje, né? Por exemplo, eu fui impostor duas vezes e a única vitória que eu tive acho que foi essa, né? A galera não conseguiu ganhar através das tasks. Então tá muito legal, tá divertido, tá mais hardcore e é assim que a gente gosta. Então até o próximo episódio. Um grande abraço e falou!